Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje a gente vai jogar Open Country, um jogo de sobrevivência em campo aberto no interior dos Estados Unidos. Ali uma parada meio que você precisa caçar para sobreviver, construir sua cabana. É um jogo realista, não tem zumbi, não tem apocalipse, não tem nada. Mano, é um cara que cansou da cidade e foi morar é, em contato com, a, foi viver em contato com a natureza. É, essa intro eu estou regravando porque da primeira vez que eu Gravei, eu só joguei, só que tinha uma música de direitos autorais e eu não posso colocar aquela música. O YouTube cortou, então eu estou regravando essa intro. Vocês vão ver ao longo do vídeo eu falando, pô, tomar que a intro entre, porque foi muito legal a intro, era uma música muito boa. Então se eu for pegar o jogo, escute a música da intro, que ela é bem legal, tá bom? E é isso, esse é o jogo. Espero que vocês gostem. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo e comentar se você quiser ver mais de Open Country, é bem interessante, tá bom? Então agora vamos pro vídeo, que essa intro aqui é regravada. <laughs> vamos embora. Então é isso, a gente vai viver numa parte rural, né, da, da parada. Vamos ver a cutscene. Pô, espero que essa intro possa ir, porque foi muito legal essa musiquinha. Começou bom. E é isso, ele desistiu da cidade grande e ele foi morar. Oh, o jogo tá com a gente português. Gary Kintz, my name, and Fightin' to Keep a yeah, Soldier Alive is my game It's a little bit wild out there, but everyone's welcome to my crumbling wilderness accommodations I saw this place by the road and I thought I'd check to see if you have any rooms Well, as matter of fact, that Snow Ridge Lodge that. takes great pride in being a place of friendly shelter, but alas, as you can see

Entregar um pacote pro patrulheiro. Tá bom, eu entrego. Para o Adam Douglas. Ele odeia que eu chamei ele de Douglas. Chamaria ele só de Douglas. Esse é o caminho. Prado Sereno e Santuário do Teto Verde. Aqui, pegue esse walkie-talkie. Você pode usar esse pequeno gadget para contá-lo. Lembra do um walkie-talkie, velho? Out... Oh, o jogo é muito bem feito, hein, M mano? Okay, I'm on it. Vambora. Pera é, é só o mouse que tem uma sensibilidade esquisita no jogo, mas tudo bem. Uh, aqui a gente tem o um mapa. Chaleco Colinas Serenas. Ele marca o quê? Detalhes da região. Ah, tá. Ok. Aí eu clico aqui. E... Ah, tá. Então tem regiões as quais eu posso é, viajar. Beleza. Entrega pro patrulheiro. Chega ao local do acampamento. Tá, não entendi muito bem, não. Tem uma mar... Ah! É pra lá. Beleza. Pode pressionar aqui pra visualizar os objetivos atuais. Chega ao local do acampamento. Tab, abre o menu do mapa. Ah, que tem o um mapa, ó. Eu estou, onde eu estou? Eu sou esse aqui. Tá, e eu quero ir para lá. Beleza. Eu posso coletar arbustrinho... As arbustinhos. É isso. É isso. Vamos coletar frutinhas. Mirtilos. Mirtilos, velho. Vugo blueberries. É o contrário, né? É a blueberry que é o vulgo mirtilo. Olha aí velho, já tô vendo um lugar para eu morar ali, mano. Tá, para usar o Walkie Talkie abre o kit de ferramentas, pressionando T, aí eu jogo aqui o Walkie Talkie e eu clico usar. Olá, patrulheiro Wensley Eita! Eita, ele já quer que eu monte o um acampamento aqui. Bom, beleza Eu tenho que pegar itens usando o E Aqui tem cogumelos Recursos necessários para material Inflamável e improvisado Galho, folhas Machadinha e faca Então eu peguei folhas uh, eu, eu, eu não tenho a machadinha Como é que eu vou fazer? Fazemos, pegue itens usando o E Ah, aqui, caraca É óbvio Já, já tenho as coisas que eu preciso ó, Pelo menos o básico Então eu tenho uma faca de pedra uma machadinha, eu tenho caixa de suprimentos aqui, aqui tem uma Uma madeira e aqui tinha lonas armazenadas na minha mochila, ok. Uh, então agora eu preciso fazer material inflamável, um arco e broca, levantar o um acampamento perto da cabana em ruínas. Okay. Ah, aqui tem mais coisas, ó. Tem, tem bastante loot no chão aqui, ó. O primeiro loot a gente encontra em caixas, né? Pô, então, a musiquinha é uma fofura, né? Mas, não. Não, gente, agora, porra. Agora é hora de jogar um survival realista. Beleza. Uh, a gente precisa fazer. Ah, mas o jogo do. Mano, do nada o jogo ficou em inglês, velho. Por que isso? Mas, meu Deus. Mas, gente, não. Volta pro português, tava ótimo. Português, porra, let's go. Beleza, então. Uh, material inflamável. Como que eu construo as coisas? Eu preciso de tab para acertar artes do ma material inflamado. Ok. Acho que eu já fiz, inclusive. Já armazenei o um material inflamável na minha mochila. Caraca, a grama tá altíssima, hein, velho. Alguém precisa. Pular. Tá, e aí? Pegue os itens usando o E. Mas o que, que eu quero mais? De... Ah, tá. Tem mais coisas necessárias. Ó. Agora eu preciso pegar a madeira, o tronco e os galhos. Ok. Tá, a jogabilidade ela é um pouco esquisita. É, mas tudo bem. E aí eu preciso fazer arco e broca improvisado. Ah, tá, arco e broca é aquele bagulhinho para fazer fogo. Já vi isso aí no. no Pelados e Largados. Pegue seus itens. Tá, e agora o que eu preciso pegar? Eu preciso de mais galhos e mais troncos. Tem uns negocinhos pelo chão, né? Eles colocaram a gente numa região que tem as paradas pelo chão. São oito galhos, velho. Quebrar o galho mesmo. Ah! Ah, calma aí, deixa eu ver. Eu não tenho como... Como é que eu pego, tipo, outra coisa? Eu queria pegar... Eu tenho, de alguma maneira, será? Pegar a machadinha... Aí, ó. Machadinha na mão. Eu quero tentar cortar uma árvore. Não dá pelo jeito. Não, pelo menos não é assim, né? Talvez essa machadinha não... Não corte árvores. Talvez a machadinha não corte árvores. Eu preciso encontrar as coisas no chão a princípio. Então, beleza. Acho que o jogo... Talvez seja uma área protegida, né? Mas que eu preciso de tronco, mano. Tá, tem mais esse galho aqui um que eu não tô conseguindo pegar. Beleza, agora eu preciso pegar os troncos. Eu tô sendo muito cego, será? Ou não tem tronco mesmo? O jogo, a princípio, ele é bem bonito, né? Visualmente engraçado. Ele me lembrou até o State of Decay um pouquinho, né? Mas a ideia aqui do jogo é sobreviver na... Na, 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 no na natureza, né? Caçar e... Enfim, construí... Ih, eu tô pesado, hein, mano? Olha aí, ó. Já estou pesado. Agora eu posso fazer acampamento. Pô, pior que eu vou dar o papo que eu tava do lado do negócio ali. Só que agora... Ah, tá ali, ó. Então, o problema é que agora ele não tá correndo. Como será que eu, que eu esvazio minha mochila, velho? Tem que ter algum... Aqui, mochila. Eu preciso esvaziar minha mochila porque eu tô pesadaço. Capacidade aqui. Eu tô com 66 quilos na, na, na mala. Deixa eu ver, eu consigo jogar esse tronco pra fora? Consigo, ó. Eu vou lá. Lar... Olha, já melhorou. Já volta a correr. Já é isso que eu queria. Ah, mas eu preciso do tronco. Ah, nem ferrando, velho. Já que eu dropei bem o tronco, né, mano? Mas tudo bem. Calma que eu já deu, pelo menos já entendi que eu tenho uma mochila. Que eu posso dropar alguma coisa. O tronco é muito pesado. Mas eu posso dropar a pedra por enquanto. Acho que já deu? Não deu ainda, mano. Caraca, ok. O Peter tá falando que é 4kg a pedra, mas não, mas não é não. Ah, é 4kg todas as pedras, né? Uh, cara, um negócio muito pesado é a lona, mas acho que na real eu vou aguentar. Chegar até ali devagarzinho mesmo. é aqui tá bom, aqui já é meio que high groundzinho. E eu posso clicar aqui para fazer o. Não, eu queria fazer o acampamento, gente. Acampamento ainda não fiz, ok. Beleza, agora eu preciso acender a fogueira. Então aí pra fazer uma fogueira, eu clico aqui. Ué. Ah tá, tá aqui a fogueira. Acender. Ignição por broca e água e arco ou pedra de magnésio. Beleza. Cozinha alguns cogumelos. Recurso necessário para cogumelos. Eu preciso de galho. Eu preciso de mais galho. Nossa, mas como usar galho, né? Mas sempre assim, né? Esse jogo de sobrevivência normalmente. No começo, você usa galhos. para fazer tudo. Aí depois a gente vai evoluir com, com o nosso farming de coisas, né? Vamos lá. Deixa eu clicar aqui interagir preparar. Cogumelo grelhado. Preparar a receita. É isso. Agora o meu objetivo é descansar até amanhã. Ok. Ah, olha o meu cogumelinho aqui. Hum. Será que eu posso fazer, tipo, vários? Aí, se eu clicar com... Bom, deixa eu ver eu tô... Ah, agora eu tô vendo ali embaixo, no canto Embaixo da, minha, da câmera aqui da minha, da câmera, Tem ali os meus negócios Temperatura, fome, sede e radioatividade Parece algo do tipo Talvez mais pra sempre, mais para frente a gente veja isso Mas tudo bem, eu vou descansar Dormir resina é essa energia, mas drena suas necessidades Além disso, você Não se esqueça de alimentar o fogo Você precisa se aquecer durante a noite Quando a temperatura cai e aí, eu posso escolher, então. Hum, ok. Só que aí, se eu, tipo, se eu dormir muito, eu posso morrer, velho. Então, existe um limite do quanto que eu posso morrer. Beleza, então eu vou dormir até o finalzinho da noite aqui, mais ou menos. Eu tenho melhoria. Ah, eu posso fazer uma melhoria no, no acampamento. Porra, que, que legal, velho. Mas tudo bem. Vamos então descansar. O tempo avança. Olha quem chegou. Here's the packet. Thanks for taking the time to bring it over. So you're the ranger around these parts? Yeah, that's me, Ranger Ainsley. You know, these parts are beautiful and may seem quiet, but it can sure be busy work. It sure is. What brings you around these wilds? I just needed to get away for a while. Get away from the daily routine. I feel like I haven't the the last night in years. I understand. You know, Sina, as you're set for a change of pace. I could use a capable hand. Olha aí, uh, ele uh, quer ajuda uh, também. Help, yeah. O jogo está uh, naquela uh, etapa um de tutorial ser. ainda, tá? Right, then. Glad to I'll the Snow Ridge me Well, I got to head off. Duty calls. Take care, partner. Opa, meu parceiro <laughs> é legal, né? Mas tudo bem, brincando é legal Joga bem feitiço, joga é bem cuidado, velho. <laughs> tá bom uh, Tô perto da cabana em ruínas, né? Beleza, mas qual que é o meu objetivo agora? Retorne ao chalé e fale com o Gary Ok, então vamos falar com o Gary É bom porque talvez o Gary consiga me alimentar, né? Deixa eu ver, ó. ele já colocou a marcação ali Tem uma, tem uma bolsolinha ali em cima Não é, é incrível, mas... Funciona bem, dá pra ter noção de mais ou menos onde eu tenho que ir. E a gente vai pegando coisas e armazenando coisas na nossa mochila, né? Objetivo maior não há. Será que só eu chegar aqui? Olha um tatu, gente! Um tatu é bom. Que pena que dá dor nas costas. Deixa eu ver. Ó, oh, pode ir pra... A paisagem do jogo. É louco, o sol se pondo O jogo é bem feito, né, mano? É engraçado Não sei quem é que, que isso aqui, não, mas é bem feito demais Interag Ah, eu posso dormir no, na van Mas eu vou interagir agora Eu vou no chalé com de neve É no chalé ou no colina? Ah, o chalé com de neve Ah, eu pensei que era alguma coisa que ficava numa área montanhosa Mas não, o chalé com de neve é aqui, é o pico E aí, parça Opa, de nada Vambora Thank you. First order of business Tá, ele quer vou o estoque de carne. Então agora eu vou caçar animais de pequeno porte. Uma coisa que tem nesse jogo são lobos e ursos também, mas eles são tipo os vilões do game, né? O, a, os nossos inimigos os que matam a gente. I'll show um mapa. The place is called the Meadow. Plenty of rabbits out there. Here. Come back with some new. Half a dozen pieces, more or less, should do it. But what sort of critters am I going to find around there? Ah. rabbits Coelhos, marmotas. You like. If you need more bullets, come back and I can give you more. All right, I'm off. Good luck. Opa, obrigado, em Gary. É o Gary, né? É o Gary, gente. Experiência e tostões. Tá bom. Ade. Agora eu, tenho, agora eu tenho um rifle, meu. Um rifle. Vamos lá. Interagir. E aí eu posso ir para as Colinas Serenas. Por enquanto tá nessa etapa de tutorial, né? Daqui a pouco o jogo fica 100% aí livre, imagino eu. Uh, eu não sei, na verdade, né? Eu espero. Uh, apertei tab, abri inventário. Já coloquei aqui a arma na mão. Tô com 20. Nossa, moleque. Eu já, já posso jogar um Call of dutyzinho aqui, moleque. É muita munição. Beleza. Eu tenho um mapa, né? Mais ou menos pra cá. Uh, ele forneceu... Tá, ele quer que eu caça alguns coelhos. Beber do cantil, abro aqui de ferramentas pressionando, tá? Aí destaco o cantil. E pressiono aqui pra usar o cantil. Ah, eu tava com muita sede, velho. Ó. Ai, que da hora, velho. Ele deu animaçãozinha pra beber água. <laughs> tá, eu só posso reabastecer a água indo pro lugar correto. Aparentemente, eu tenho que vir aqui no Prado Sereno pra caçar o jogo tá dizendo, né? Vá para o Prado Sereno, então vamos lá. A gente não vai simplesmente. Como que eu. Hum, tá. Tem um atalho rápido aqui. Pior que agora. Ué, como é que sai quando eu saco a arma? Ah, é o 2. Eu tô sendo visto e ouvido? É isso? Ah, quando eu saco a arma, ele. Ah, tá. Ele me fala se, tipo, se eu tô. Ah, então existem. Ferramentas de um joguinho de caça do tipo furtividade e questão de barulho e tudo mais. Pô, massa. Beleza. O ambiente é bem legal. eu imagino que com o tempo, como a gente vai repetindo, né? Ele não é procedural, né? Então não é um mapa infinito nem nada muito. Random. Com o tempo, acho que a gente vai decorar, vai se sentir mais. Talvez mais à vontade. Atirem alguns coelhos. Ah, eu já cheguei no prato. Nossa, parecia é tão longe. Ah, ó, ó. Tem um coelho ali, ó. Quando estiver com o arma para preste atenção aos medidores de detecção no canto superior esquerdo da tela. Quando eles estão vermelhos, você será detectado mais fácil. Agache e ande lentamente. Cuidado com a direção do vento também. Você pode monitorar do lado superior direito. Os animais serão capazes de detectar o seu cheiro mais facilmente se o vento estiver soprando na direção deles. Ó. Então, tipo, meu, o, meu, o meu cheiro tá indo para lá, então eu preciso ir contra a direção. Ó, eu já estou vendo ali os coelhinhos, hein? Ó, um passou correndo ali, ó. Será que daqui eu consigo? Nossa, a mira, a mira abre muito, mano. Quanto mais perto, melhor, hein? Ai, que bosta. Assustei todos, velho. Tá, vou ter que atirar um pouco mais de longe mesmo. Pô, é difícil, velho, porque. Ai, que dele tá paradinho, mano. Peguei. Pressione V para usar o sentido de caçador. Ele destaca. Hum, ok, o V é importante. Ai, eu ando mais devagar quando eu uso o V, hein? Ó. Atire alguns coelhos. Colete recurso de três animais pequenos. Porte. Ó, oh, oh, raposa, ó, oh, raposa, ó, oh, raposa. É isso. Já aproveitei e já peguei logo dois, velho. Pegar a raposinha, pegar o coelhinho. Caçar só nos games, hein, pessoal? É isso aí mesmo. Falei mesmo. Vambora. Você está perto do prado. O que mais eu preciso fazer agora? Ah, eu preciso... Ah, mentira que a raposinha ele não adiantou nada. de matei a raposinha à toa. Porra... Que vacilo, velho. Na moral. Então, aí ele fala, né? Ah, use o sentido. É, o V, o V eu ativo meio que o sentido do caçador aqui, né? E é bom que ele anda mais devagar. Porque como eu tô jogando no teclado. Engraçado, esse jogo parece que tá bem otimizado para controle. É estranho, né? Quando a gente pega um jogo de sobrevivência assim e tal, para controle. Mas enfim, parece que a otimização dele melhor é pro controle, velho. Ele tem tipo uma, um assistente de mira, tá ligado? É umas coisinhas que normalmente a gente vê em jogo que, que é. Foco de gameplay em console. ao mesmo tempo tem muito botão pra apertar, né? Pra abrir inventários e tal. Bom, não sei. Estou, estou, estou levemente confuso o assumo. Mas tudo bem. Mas funciona bem. A princípio tá funcionando bem, assim. A minha sense tá bem baixa. Mas a jogabilidade dele é agradável, sabe? Não é, não é ruim não. Deixa eu procurar um coelhinho. Cadê você, meu coelhinho? Pô, pior que até agora tava suavão. O negócio do V mostrar as coisas em destaque no meio do mato é interessantíssimo, velho. Porque, tipo, qualquer recurso que você queira coletar fica mais visível, né? Eu tô muito longe do... Do prado bonzinho, sei lá. Prado sereno, prado bonzinho. <laughs> olha, agora que eu tô vendo que a arma tá quebrando, hein, mano. Tá em 92%, velho. O pior é que faltou um coelho. E eu acho que eu fiz muito barulho para pegar aquela raposa e aquele... Ali, olha, ah, mas será que isso aqui vai, vai adiantar ou será que... Parece um... Eu não sei se é um... Um um gambá, sei lá. Que que é isso, velho? O bicho tancou dois tiros, mano. É um teixo. Ah não, é que tinha um em do outro. Será que foi o objetivo? Não foi, velho. E pior que reduziu minha capacidade de, de me mover, porque eu lotei minha mochila. Deixa eu ver o eu que consigo dropar daqui. Um... É, eu tenho que dropar uma das carnes, mano. Porra, eu vou dropar essa lona, porque. Ah, mano, tinha várias lonas, eu sou muito burro. Ai, não coelho, não coelho, não, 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 não corre, não, corre, não, corre, não. Ai, que saco, velho. Ah, pior que olha, eu tô com sede, mano. E com sede eu não posso usar o sentido do caçador. acertei, né? Obviamente que eu não acertei. Ah, eu não posso nem usar o sentido do caçador, velho. Deixa eu beber minha água. Pera aí. Talvez eu tenha acertado esse coelhinho. Acho que acertei, hein? Acho que é isso aqui, ó. É, acertei, acertei. Lebre de calda branca, é isso. Coletamos os três recursos. E agora eu posso retornar ao chalé com carnes de pelo menos três animais de pequeno. Bonitinho, eles estão confiando em mim, velho. Eu queria ver se, se dá para dar um quick shot, mas não dá porque o tempo. Olha que engraçado, tipo assim, eu tô com a mira móvel aqui, mas o tempo que eu clico eu, não, eu posso mexer o mouse que ele trava a mira no centro da tela, mano. É da hora. Vira um dificultador interessante, tá ligado? Porque senão não ficaria muito fácil também. Deixa eu tirar a arma da mão para cansar menos. Mas é interessante, velho. A gente tem aí o básico, pelo menos os, os principais pontos, né, de um jogo de sobrevivência, necessidade de dormir, avanço de tempo. Caçar pra conseguir alimentos e peles. Vai ser interessante a gente concluir mais essa missão aqui, ao mesmo tempo que tem uma história, né? A princípio. Eu não sei até onde essa história vai ser interessante, até onde ela vai seguir, mas a princípio, mano, no mínimo curioso, né? Eu, quando eu vi esse jogo, eu fiquei curioso de cara. Ó. Oh. Será que elas não vão atacar? Não, né? Não, não. Correram com medo. Rapazinha! É, mas a princípio, mano, o jogo tá sendo divertido, tá sendo uma experiência legal A ideia é ser realista, né, então vocês podem ver não tem zumbis, não tem nada do tipo uh, A pegada aqui é realmente sobreviver né, né, no campo, né, Na, no, no campo obviamente americano, né Caçar, né, enfim, caçar o tipo de animal, vocês entenderam Eu acho que foi sarcasmo, <risos> <risos> não, <risos> não falou nada I tá. need you to head on down to Greenhoof Sanctuary. Tentário Tetu Verde. It's been sold off to a new investor and I have some supplies left around there. I need you to head on over there and gather them up. Are these supplies easy to carry? Well, no, I vou ter um ATV, velho. Take it first spin around green Greenhoof and load all the supplies you can on the ATV. Então tá bom. Bom, moradia de graça nunca é de graça, né, meu parceiro? E aí, seu guarda, tudo bem? Mas agora não é com você, não. Agora meu objetivo é deixar o chalé ali para as colinas vermelhas... É, as colinas, as colinas serenas, pegar o WayTV, um 4x4. É, não, não é 4x4, é aquele quadriciclo. Um quadriciclo e pegar o, o, os materiais que ele precisa. Eu gosto que, assim, man, tá um pouco abandonado de fato a cidade, né? Ninguém joga uma sinuquinha, a sinuquinha parece que tá boa, porra. Eu quero reerguer esse lugar. Ó, oh, aqui, ó. Oh. Ah, mano, posso dar o papo? Ó, é. oh, tá até bugado. Ó, oh, aqui é a loja de, de arma, mano. Isso aqui é a loja de arma, velho, eu sei porque tem uma cena no trailer que mostra ele entrando aqui, tipo, as, as armas colocadas e tal E tanto que tá bugado, ó, apesar de aqui não ter nada, aparece pra eu negociar com a Nancy, ó <laughs> Então assim, meio que já tem, aqui ó, arma, machadinha, mas é que não libera todas as coisas, né Mas aparece aqui as coisas que, que já dá para comprar, isso é interessante Ó, até vestuário, mano, chapéu de cowboy, velho. Cara, é 150 tostões, é muito caro, mano mas legal, legal, interessante, senhoras e senhores Interessante, ó A gente vai acabando por aqui Se você quiser saber mais do jogo, você pode pesquisar uh, ou, Enfim, se vocês quiserem mais Taca o dedo nesse like, é muito importante pra mim Deixa um comentário aí falando Pô, eu quero mais, não achei tão legal porque não tem zumbi Enfim, manda seus comentários com a sua sugestão Porque é bom pra que eu saiba o que vocês gostam E também uh, pra eu poder finalizar uh, Pra eu poder decidir se vai ter outro vídeo ou não De Open Country País aberto O campo aberto O terreno aberto Eu não sei é isso, espero que tenham gostado. Deixa o seu like, se inscreve aí pra muito mais conteúdo. Tamo junto, até a próxima, é nóis e tchau.